Cadê a moeda? Eu te dei. Já perdi. Pessoal, vou mostrar para vocês uma técnica que pode ajudar a pegar nessas maquininhas de pelúcia, tá? Não é garantia que vai pegar, porque essas máquinas são feitas para você perder, todo mundo sabe disso, né? Tem uma quantidade X de vezes que ela vai dar o prêmio, ela dá muito menos prêmio do que deveria. A técnica que envolve é a seguinte: primeiro de tudo, você tem que dar uma geral aqui na máquina e ver os bichinhos que estão mais fáceis. Tente imaginar o peso do bichinho e ver qual que é mais leve. Por exemplo, essa abelhinha aqui é um bichinho pequeno e ele aparenta ser mais leve do que outros. E ele tá mais solto. Não adianta você tentar ir pegar um, por exemplo, aquele urso ali, branco ali, com a orelha preta. Ele tá mais enfiado lá dentro, tá enterrado ali. Então a garra não vai conseguir. Bichos que têm perna e braço geralmente são mais fáceis de serem pegos, porque tem mais facilidade de enganchar, né? Agora, se você vai pegar, por exemplo, uma coisa mais lisa, igual esse tubarão que tá ali, já fica mais difícil, porque ele tem o comprimento dos bracinhos é menor, ele não tem perna. Fica mais difícil mesmo, entendeu? A dica é a seguinte: você vai pôr a ficha aqui, geralmente custa R$2, que é pra você tentar mais vezes. Põe a ficha, aí você vai movimentar rapidamente aonde você quer. Se precisar, olha do lado, né, para ter uma visão espacial melhor. E aí você não aperta o botão, deixa o tempo zerar, que ele vai cair sozinho a garra. Porque se você apertar o botão, a garra tende a ir bamba, balançando. Aí ela vai cair torta onde deveria, em cima do bicho. Então deixa o tempo zerar. Posiciona logo de cara onde você quer, deixa quieto e deixa o tempo zerar. Não aperta o botão de descer. Aí conta um pouco de sorte, né? Vou tentar aqui, ela vai me filmar. R$1. R$2. Que tem? Vamos lá, começou. Lembrando que não é garantia que eu vou pegar, hein, gente? Só um exemplo. Ó, se você ficar mexendo muito, vai. Ainda tem 14 segundos aqui, ó. Um pouquinho mais pro lado. Difícil. Aí, agora deixa, ó. O tempo zerou, ó. O tempo zerou. Ele vazou. Mas deu pra entender, né? Tem mais R$2, vamos tentar mais uma vez. Vai, ó. Mais R$2. Tá ruim essa nota. É por isso que eu quero que vá. Vai. Tá velha aqui, velho. Vamos tentar de novo no mesmo bicho, vai. Apesar dele estar mal posicionado. Olha lá. 2 segundos, está balançando ainda muito. Para de mexer. Olha lá. Pegou, falei? A teoria era válida. Aí. Bonitinho. Um bichinho por R$4. Não é muito fácil. Já teve dias melhores, né? Seguir mais ou menos essas dicas, a probabilidade de você pegar é fácil. E uma outra coisa: toma cuidado para que o não escolha bichos que estão muito próximos das laterais, porque a garra não vai, né? Então, se você olhar aqui em cima, por exemplo, até onde vai a garra, não adianta você tentar ali, ó, aquele macaco que está muito rente, não vai dar certo, entendeu? Porque a garra já não vai abrir até ele lá. Ele tá solto. Se ele tivesse um pouquinho mais para cá, daria para tentar nele, mas ele já tá muito na quina. Outros bichos também acontece a mesma coisa. Tubarão eu ia tentar nele, só que ele tá muito pra cá, entendeu? Muito perto da lateral aqui. Aí realmente a garra não vai. Então fica ligado nesses detalhes aí. Espero que vocês consigam pegar. Se vocês conseguirem, tentem vencer a máquina. Valeu! Olha aí, galera, pra vocês verem que eu não estou mentindo, olha a quantidade de bichinhos que eu já peguei. Vocês podem perceber que são bichinhos de máquina, ou seja, eles não são bichinhos top de linha, mas eles também não são porcarias, tá? Tem uns bichinhos aqui bem legais, por exemplo, esse aqui que é uma tartaruga.
E ele tem esse efeito aqui com as lantejoulas aqui, bem legalzinho. E tem outras mais fraquinho, né, como essa abelha. Aqui ao todo tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ainda deve ter mais talvez alguns 2 ou 3 perdidos aí por aí. O mais importante é para vocês terem uma noção de quanto que eu gastei mais ou menos, né, pegando cada um desses bichinhos. Então a média que eu gastei, teve bichinho que eu peguei por R$2, teve bichinho que eu gastei 4, até 6 ou 8 reais, assim. É o máximo. O objetivo é que vocês não sejam enganados pela máquina. Toda máquina de sorte, tá no mesmo nível de um cassino, ela é preparada para fazer com que o usuário perca, né? Então a ideia é que você não seja o cara que vai perder muito nessas máquinas. Você não vai conseguir pegar todos os bichinhos sempre com R$2. Muitas vezes a posição tá perfeita, mas a garra ela vem de uma maneira muito fraca, né? O objetivo principal é que você sempre tente pegar bichos ou bichinhos que estejam mais fáceis. Não adianta você ir atrás do mais bonito. Ah, esse aqui é o meu, adorei esse, quero ele. Só que ele tá lá enfiado de ponta cabeça, assim. Você não vai conseguir. Se ele estiver dando sopa, você perceber que ele tá numa posição mais favorável para pegar o bichinho, por exemplo, a garra que ela vai vir aqui, ela vai enganchar e pode ser que ela fisgue de primeira ou não. Pode ser que ela simplesmente esteja mole, né? Que aí é o que eu falo, que a programação é feita para que você perca. Mesmo que você coloque na posição certinha, muitas vezes a garra está programada naquela jogada para que não tenha força suficiente e escorregue o bichinho. Uma das formas de você, talvez, evitar problemas é não gastar mais do que R$6, entendeu? Se não tiver bichinho fácil, nem tenta. Já vai embora para casa e fala, meu, amanhã eu volto e vejo outra coisa. Se tiver um bichinho fácil, vou gastar R$2, né? Vai sempre de dois em dois, não coloca R$10 de uma vez. A chance de você perder muito dinheiro é grande. A máquina não te devolve troco. Eu já vi gente perdendo mais de 20, R$50, que coloca uma nota lá alta e depois não tem como tirar, né? E aí fica tentando, igual um maluco em cima de um bichinho, perdendo dinheiro. Então vai sempre de dois em dois, troca o dinheiro. Foi. Pegou, bichinho levantou, escapou. Será que não enganchou direito? Será que eu tenho chance? Tenta mais uma, caiu. Mais outra, caiu. Esquece. A máquina, nesse momento, ela tá feita para que você não consiga pegar o bichinho. A probabilidade de você pegar ele é só depois que você gastar, sei lá, uns 15, 20 reais. Então não é o que você quer, né? A brincadeira legal é vencer a máquina. Então é ganhar com pouco dinheiro. Se você conseguir pegar ele com 4 reais, foi o que aconteceu com a maioria das vezes com esses bichinhos. Então algumas vezes você vai lá jogar na máquina, joga lá 2 reais, já percebeu que a garra simplesmente passa, nem triscou no boneco, vai embora, deixa quieto. Não insista. É a minha recomendação, gente. Aqui vocês podem ver, ó, tem bichinhos pesados até, mas que a garra tava no momento certo ali, né? Eu tava na jogada certa, a máquina já tinha pego o dinheiro que ela queria. Quando eu joguei, ela me deu essa chance. Mais do que posicionar certo, você tem que contar com a boa vontade da máquina naquela jogada. Pode ver que tem bichinhos mais leves, como esses daqui. Bichinhos pesados, como esse macaco aqui. Mas eu consegui pegar porque a garra estava favorável. Olha aí todos os tipos, só tem até coruja. Tá vendo? Esses pequenininhos, eles podem ser mais fáceis ou não. Depende muito da garra. Porque às vezes um bichinho pequeno, ele é mais leve. Só que ele costuma às vezes rolar por dentro da garra, por ele ser pequeno. Ele costuma escapar. Às vezes um bichinho com mais corpo, aí costuma vir. Você pode ver que eu já consegui pegar dois desse tipo de urso. Ó. Não é tão impossível assim, esses daqui. Esse pato me deu um certo trabalho. Ele é proporcional para enganchar. Mas a garra não estava pegando na hora. E aí ele estava escorregando toda hora. Então eu gastei um pouco mais de dinheiro. Esse gavião foi super fácil. Ah, veio um bichinho favorável. Bichinhos que foram muito gordo e liso, ou seja, rechonchudo e sem quase nenhum membro, vocês devem fugir. É isso, gente. Espero que tenha ajudado e que vocês consigam aí pegar bastante bichinho igual eu. Depois eu vou ver o que eu vou fazer com tanto bicho, que provavelmente eu não vou ficar com eles. Eu vou fazer uma doação em alguma ONG aí. É, o que vale é a diversão de pegar eles, né? Espero que vocês tenham gostado, beleza? Curte aí o vídeo, assina o canal, compartilha com todo mundo e nos vemos aí no futuro, gente. Beleza? Uma boa sorte aí na jogada pra vocês.